Fala, eletricista, tudo certinho? Bom, você sabe identificar quando esse dispositivo aqui está fazendo barulho? Sabe qual é o defeito dele? Se não sabe, você vai ficar sabendo agora no canal. Roda a vinheta, meu filho. Bom, quando você é chamado pelo cliente e o cliente informa que o disjuntor dele, o dispositivo dele está fazendo barulho, você sabe identificar o que é? Bom, coisa simples, rápida, esse vídeo vai ficar rapidinho. Isso aqui fácil de se resolver, beleza? Primeira coisa que você tem que fazer, pessoal, é ir até a caixa de QDC, certo? E dar uma olhada no dispositivo que está fazendo o barulho que você foi chamado para resolver, beleza? Por que acontece isso, pessoal? Bom, observe que aqui tem os bornes, certo, de entrada dos cabos, e geralmente esses cabos estão folgados, pessoal, beleza? Ó, estão folgados, certo? Não tem o aperto necessário que eles têm que ter, certo? Então eles ficam fazendo barulho, certo, pessoal? Ó, então acha que é defeito às vezes do disjuntor, não é o cabo folgado nos bornes, certo? Então reaperta ele e vê se continua. Se continuar, você tem que fazer a substituição do dispositivo, certo? Outra coisa também, pessoal, esse dispositivo aqui, pessoal, ele trabalha sempre com uma certa tensão alta. Então o que é que você tem que estar fazendo nesse dispositivo? Vocês em 6 meses está reapertando esses cabos para que não venha, para que você não venha sofrer futuramente ou mensalmente. Se esses cabos aqui, ó, quanto mais tempo ele tiver sem a devida pressão dada nos bornes, você pode ter a certeza que vai sair do seu bolso isso aqui, ó, certo? Porque isso aqui, ó, cada atrito que ele der tá gerando consumo. Certamente você não vai querer pagar esse consumo que está sendo consumido através de um simples cabo folgado, né? Então peça para um profissional capacitado aí tá reapertando esses parafusos, beleza? Espero ter te ajudado. Se gostou do vídeo, não esquece de dar um like e espero você no próximo vídeo. Valeu! Esse aqui é o canal Eletricista 24 Horas, canal novo, hein? O outro lá já era. Valeu!